Olá pessoal, meu nome é Caio, eu sou da Roque Farias Imobiliária e hoje pessoal, estou aqui na Vila São Francisco com essa casa, pessoal, sensacional, uma oportunidade única. Já vou adiantar um detalhe para vocês, essa casa ela fica num residencial junto com um prédio, então todo o lazer aqui, infraestrutura da casa e do condomínio, vocês também vão poder ter acesso e essa qualidade incrível que vocês vão ter de conhecer cada detalhe deste imóvel. Vamos conhecer mais um pouquinho aqui comigo? Pessoal, essa casa está sendo vendida de porteira fechada, então tudo que vocês estão vendo aqui vão ver, vai ficar no imóvel, então ele já vai estar decorado e pronto para receber você e sua família. Aqui logo na porta de entrada, uma porta pivotante em alumínio com vidro jateado, piso aqui todo em porcelanato, essa sala de TV está incrível. Pessoal, ar-condicionado em todos os ambientes da casa, inclusive na cozinha, vocês vão ver que legal. Outro detalhe bem legal é a questão dos vidros aqui. Isso é algo que trouxe um requinte bem legal aqui, o corrimão todo em vidro. E aqui essa sala, toda a questão da marcenaria está impecável. Inclusive o painel aqui revestido com pedra, ficou bem legal. E aqui indo para a sala de jantar, temos aqui, os proprietários utilizaram para fazer um bar e revestiram aqui com esse painel ripado, inclusive no teto, ficou bem legal, inclusive iluminado. Um detalhe, aqui a casa toda tem essa questão da marcenaria iluminada, iluminação indireta, é um imóvel bem completo. E olha essa sala de jantar e integração com a cozinha. Então, mesa para 6 lugares, uma cozinha repleta de armários, bem legal. Como eu tinha comentado, o ar-condicionado inclusive aqui, então a casa consegue ficar toda climatizada. Fechou ali a porta em vidro, você vai ter um conforto bem legal. E um pouquinho aqui do bar. E essa peça em quartzo. Pessoal, todas as pedras aqui são em quartzo que vocês vão ver, então tudo de muito, muito bom gosto e qualidade. Inclusive essa bancada da cozinha, olha que legal, algo bem legal, que tomada embutida. Isso é bem prático para o dia a dia e deixa esse aspecto mais clean, ainda com esse fogão de indução. Um pouquinho aqui máquina de lavar, pia, toda a questão dos armários com o vidro reflecto. E a iluminação da casa, que está um espetáculo. Pessoal, se vocês estiverem gostando do vídeo, curtam, comente o que vocês estão achando. Se inscrevam no canal, será um imenso prazer em tê-los aqui. Só um pouquinho de outro ângulo aqui. E pessoal, temos aqui também um lavabo. A garagem fica ali embaixo. E olha esse lavabo. Todo trabalhado aqui com essa pedra. Inclusive um pendente, trazendo um charme bem legal, espelho. Torneira aqui. Bem legal e imponente também. Aqui a escada que dá acesso às garagens. Vou colocar algumas imagens para vocês, inclusive com um ponto para carro elétrico. Fechadura por senha. Então, algo que tem bastante praticidade. E aqui tem espaço para 3 vagas de garagem. E a sua futura cozinha. Parte da iluminação ilustre aqui. Essa porta em vidro aqui faz a divisão para esse quintal espetacular, inclusive todo coberto aqui. E aqui temos uma pia de apoio com churrasqueira. E aqui esse quintal fantástico. Detalhe pessoal, pé de jabuticaba aqui. Espaço bem legal aqui para você receber seus amigos, familiares, inclusive toda em porcelanato aqui. Espaço aqui da área de serviço. Os proprietários estão utilizando aqui, mas inclusive tem um vidro jateado ali. Fechou, tá bem isolado. Esse jardim vertical, inclusive com irrigação, sistema de irrigação, então não vai te dar trabalho. E olha que área aconchegante, toda envidraçada aqui. E lembrando, pessoal, tudo o que vocês estão vendo vai ficar aqui. Só alguns pertences pessoais, claro, saem. Agora vamos conhecer a parte superior. Duas suítes, incrível, acabamento sensacional. E olha que fantástico caminhando aqui por esse sobrado, realmente
É um lugar que é bem aconchegante, você já se sente em casa aqui. Um pouquinho mais nos detalhes da escada, com os balizadores aqui iluminando. Pessoal, escada em quartzo também. Na parte superior, temos a questão da iluminação, tanto aqui dos spots quanto a claraboia, que traz bastante iluminação, dá para perceber aqui todo dia. Essas arandelas trazendo um charme bem legal. Detalhe aqui, piso todo em vinílico, nesse tom amadeirado, ficou bem bonito. Corrimão em vidro aqui, ficou bem legal. As duas suítes, essa daqui está incrível, pessoal, uma suíte com dois banheiros. Já mostro para vocês. Vamos conhecer aqui a primeira suíte. Logo ao entrar aqui, temos o banheiro. Só olha que espetáculo de banheiro. Já com box, ralo oculto, nicho, tanto dentro ali do box, quanto aqui. E em quartzo, tá, pessoal? Um quartzo com esse brilho. Não sei se vocês vão conseguir ver, mas bem bonito. Pia esculpida. Parte aqui do gabinete. Um detalhe, esse espelho é um móvel, então tem um espaço bem legal de profundidade aqui para vocês estarem guardando utensílios. Aqui a questão da parte de iluminação. Realmente tudo bem novo. Um estado de conservação bem bacana para vocês. E aqui o espaço do dormitório. Uma janela bem ampla. Ali as persianas são automatizadas. Então com um clique você consegue fechar. Janela blackout. Fica tudo bem legal. Ar-condicionado aqui. E os armários planejados, um excelente estado de conservação, uma cor bem bonita, fez uma composição bem legal aqui. E a iluminação do dormitório, já toda moderna, em LED. E agora, pessoal, convido vocês a entrar e conhecer um pouquinho dessa incrível suíte, a sua futura suíte. Aqui os proprietários optaram em fazer com dois banheiros, então esse é o banheiro dela. Toda questão dos metais em bronze, inclusive os puxadores. Aqui pia em quartzo também. Espelho, bastante espelho aqui, um box até o teto ali. E aqui um armário também foi utilizado. Então esse aqui tem uma profundidade, espaço bem legal para estar guardando utensílios. Pessoal, notem cada detalhe, tudo aqui no bronze, ficou bem legal. Iluminação em LED também, inclusive um nicho iluminado. E aqui em frente temos o segundo banheiro, esse com os metais pretos, mas tão bonito quanto. Pia também seguindo o mesmo acabamento. Esse aqui, o espelho, ele é de correr, então tanto para um lado quanto para o outro você tem a parte ali para estar guardando seus utensílios. Aqui o aquecedor de toalha, questão da iluminação. E aqui também com nicho iluminado e box até o teto aqui. E a parte de iluminação. E agora temos esse closet aqui, umas prateleiras, e olha que espetáculo de closet, todo no provençal. Parte de iluminação em LED trazendo um charme bem legal. Ficou um espaço bem legal e bem bacana aqui. Inclusive essa porta com espelho para estar auxiliando no dia. E olha essa vista que você vai ter aqui ao acordar todas as manhãs do seu quintal ali. E o espaço da cama da suíte. Ali, cabeceira com vidro reflecta bronze ali. Toda aqui revestida com um tecido bem aconchegante, ficou bem bonito esse mosaico. Inclusive a iluminação à noite, você tem várias possibilidades aqui. Esses pendentes, ficou bem legal. E essa janela daqui dá para ver um pouquinho melhor. Ela é bem ampla, traz bastante iluminação. Esse vidro jateado traz uma privacidade a mais. E o cortineiro todo iluminado aqui também. E como não podia faltar, ar-condicionado aqui para climatizar a sua suíte. E esse painel para sua TV, inclusive aqui é um material
brilhante, ficou bem legal. Bom, pessoal, esse foi mais um imóvel que tive o imenso prazer em apresentar para vocês. Qualquer dúvida, os links vão estar na descrição e será um imenso prazer em atendê-los. Muito obrigado e até o próximo vídeo.